Isso. Mais uma dica agora, que é importante para uma instalação, é esse pezinho de borracha aqui, ó. Tá conseguindo ver? Aqui, ó. Então esse pezinho, ele vai nos 4 pontos aqui do ar-condicionado. O objetivo dele, como ele é de borracha, ele amortece a vibração do aparelho, que principalmente ela tem no momento da partida do compressor e na hora que o compressor desliga. Então esse pé, ele é bom porque amortecendo esse impacto de vibração, ele não causa desconforto interno lá para quem está dentro do ambiente. E o segundo motivo é que essa vibração, ao longo do tempo, ela pode ocasionar microvazamentos nas conexões, nas porca-flange. Então é muito importante usar o pé.